que é que não és tu mesmo a alimentá-lo? Mãe, de manhã é sempre o pau que lhe dá o biberon. É isso que eu quero dizer. Amamentar é muito melhor. Nada se compara ao leite da mãe. Muito mais higiênico. Sempre na temperatura certa. E além disso, o gato não chega lá. Desde que eu consiga lá chegar, tudo bem. A mãe natureza não te fez o peito só para gozo do teu marido. Hoje em dia, há muitas mães que dão de biberon às crianças. Anda cá. Está bem, no meu tempo não era assim. Dantes fazíamos tudo como deve ser. Não tínhamos grande coisa, é certo, mas mesmo assim... Paulo. É. Vá, dá-lhe tu o biberon. Eu tenho mais que fazer. Tá bom, não te preocupes. Mamãe preocupa-se muito. Foi muito agradável ter vindo passar o fim de semana connosco. Obrigada. Vai-se embora hoje. Vou. Que bom. Quer dizer, que bom vê-la tantas vezes, minha querida. Mamãe. Ai, bebê. Olá, Paulinho. Olá, pai. Bom, meu filho. Olha lá, Paulo, a velha já se foi embora? A velha já se foi há muito tempo, mas a mãe ainda cá está. A mãe de quem? A mãe... Olá. Olha lá, o Paulo, ainda bem que ela se foi embora. É que eu estou farto de dormir no sofá. Olha, podias ter partilhado a cama com ela. Sim, sim. É parvo, ok. Esta revista para onde tu escreves é um bocado esquisita. Tem uns artigos estranhos. Ter orgasmo ainda é importante. Mãe, toda a gente lê esses artigos. Eu não. Claro, tu já não tens orgasmos. Então porquê é que me ofereceste uma assinatura da revista? Porque tu fazias anos e eu pensei que era um presente diferente. Ai lá, isso foi de certeza absoluta. Mas olha, antes tinha preferido uma caixa de bombons, como de costume. Ai, é um homem nu. É. Pois é. Já não me lembrava como era um homem nu. Não mudaram nada? Não. Infelizmente, não. Ah, ouvi dizer que se vai embora. Mas sabe, eu queria dizer uma coisa. Tive muito prazer em tê-la cá em casa. Espero tornar a vê-la brevemente. Lagarto, lagarto, lagarto. Você acha que tem graça, é? Às vezes tenho, outras vezes não tenho. Bem, mas agora acabou a comédia. Vou fazer xixi. Quer vir? Fico danada, fico danada. Que homem horroroso. Já lhe dei de comer. O bebê já arrotou, já adormeceu. E agora tenho que o ir deitar, porque ele já está a dormir. E olha, diz ele está a dormir, mas mesmo assim, diz assim: adeus, avózinha, adeus, avózinha. Avózinha, por favor, parece uma velha. Ah, não, não, pelo amor de Deus. Você não parece uma velha. Você é. Uma velha que tinha um neto, uma velha que tinha um gato. E debaixo da camotinha, e debaixo da camotinha. Estou? Luísa? É a Teresa? Então, que tal foi o fim de semana? E a dinossauro da tua mãe, portou-se bem? Estou assim. Sim, sim, está tudo bem. É a Teresa, a diretora da revista. E como é que vai a criança? Vai bem. Já se masturba? Oh, Teresa, a criança só tem 6 meses. Pois tem, mas há umas mais precoces do que outras. Pois, mas ele só brinca ainda com os dedinhos do pé. Então não tarda. Olha, eu digo-te uma coisa. Eles hoje em dia crescem tão depressa. Quando tu des por isso, ele está a roubar o teu dinheiro, a levar as namoradas grávidas para a tua casa, a desmontar a moto na tua cozinha. Para isso ainda vai demorar algumas semanas. Queres um conselho? Entrega-o para a adoção antes que te afeiçoes a ele. Olha, depois não digas que eu não te avisei. Então, e que tal é que vai o teu artigo? Vai bem. Estou quase a acabar. Eu levo-te hoje à tarde. Ótimo. Então até logo. Adeus. Até logo. Bem, eu vou indo, querida. Adeus, filha, e obrigada por tudo, hein? Adeus, mãe. Foi agradável, não foi, Paulo? Foi o quê? Ah, claro que foi. Foi muito agradável. Deixe estar, não é preciso levar-me. Não, não, eu levo-a com muito prazer. Ah. Até logo, querida. Luísa, beijinha.
A bruxa já se foi embora. Mas coisa, ela foi a pé ou foi a cavalo na vassoura? Paulo! Paulinho! Paulinho, espera! Olha, dá-me uma bilhete ao bar, faz favor! Seu Mário já merecia estar no Guinness. Eu? Porquê? Não levou 3 horas a beber essa bica? Ah, já conheço essa cantiga. Traz lá outra. Ah. Ah. Oh, Soares, traz 2. Põe na minha conta. Traz 1, Soares. Nossa, Camilo. E quando é que paga essa conta? Eu? Quando receber a reforma. Traz 1, Marinho. Olá, Camilo. Então, como foi assim de semana? Péssimo. Péssimo, querido. Péssimo. Péssimo. Mas a sogra do meu filho foi lá visitar-nos. Aquela bruxa, assim que entrou em casa, as plantas murcharam logo. Muito logo. Péssimo, péssimo. O Jacinto, pá. Não sabe? Não. Jacinto arranjou um emprego. O emprego, Jacinto arranjou um emprego. Por causa da Páscoa. Da Páscoa? Sim. Mas a Páscoa é só daqui a 2 semanas. Pois é, mas para as lojas a Páscoa é logo a seguir ao Natal. Está na publicidade. O quê? O Jacinto na publicidade? É louco. Ainda bem que não é o tempo da caça, senão pum! Não quero ouvir nem mais uma palavra. Ai, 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 que não aguento. Oh, Marinha, não aguento. Ainda faz xixi nas calças. Gostem, gostem, mas para a vossa informação, fiquem sabendo que pagam muito bem. Oh, filha, não estou a gozar. Gozar o quê? Não estou nada a gozar. Só te digo é que ficas muito bem assim vestido, coelho. Pelo menos é um emprego. É um emprego? Então o que é que tu fazes? Distribuo ovos da Páscoa num centro comercial. Ah, isto deve ser muito cansativo. Vais passar a vida a fugir dos cães. Para que tantos cafés? Oh, claro. Por isto traz uma cenoura. Chega! Vou mudar de roupa. Eu deixo-me mudar de roupa ali na despensa. Já que não, se ela andasse assim no autocarro, levavam-me logo para a Júlio de Mato. Parece-me bem. Parece-me que é o suficiente. Bom, então, vamos lá ver essa criancinha. Ah, pois, uma criança. Um belo acessório. O ano passado foi moda, este ano são os caniches. Ai, vomitou. Que exagero, Teresa. Foi só uma bolinha de ar. É, minha irmã teve 3 gêmeos. Ah, sim? Que engraçado. E o que é que ela teve? O que é que ela teve? Bebês! Uma tragédia. Bem, eu por acaso ainda lhe disse, ouve lá, tu tens uma carreira à tua frente, és bonita. Pimba! Foi logo ter 3 de uma assentada. Agora, filha, olha, adeus elegância. Tem as pernas parecem uns toros, o peito descaído até à cintura. Trágico. Pois, para ela deve ser. É? Eu por acaso ainda lhe disse, ouve lá, porque é que tu não fundas um clube tipo Alcoólicos Anónimos, mas para mulheres materno-compulsivas? Assim sempre podes mostrar como é que fica o corpo de uma mulher depois de ter tido uma criança. Mas nós não somos lá muito chegadas, sabes? É. Calculo que não. E como é que vão as coisas por aqui? Bem, lindamente. Olha, começamos para a semana com uma coisa nova. Onde é que isso está? Ah, está aqui. Anúncios classificados para contactos pessoais. Mas isso não é novidade. O que é novidade hoje em dia, filha? Olha lá, e tu ainda continuas a aturar o teu sogro? Sim. Vá, porquê que tu não o deixas responder um anúncio desses? Se ele arranjasse uma mulher, tu vias-te livre dele. Pois é. Ah, pois é! É isso! Ana! Ai, lá veio o coelhinho da Páscoa. Ainda bem que gostas. Quer dizer, gostar, não gosto. Pois eu vou-te mostrar o que se pode fazer com o dinheiro ganho a fazer de coelho. Ó, Soares, há aí 3 cervejas. 3 cervejas não, 3 canecas. Ah, que 3 canecas, isso fala muito mais, pá. Traz 3 uísques, Soares, 3 uísques. Para que lá. Olá, agência. Precisa ainda de mais um coelho. Só para os dias da Páscoa. Sim. É que sabes que com o movimento há muito mais gente no shopping. Sim. Está interessado? Eu interessado? Tens barba o quê? Então agora vou servir de ridículo aí. Tu agora passava de frente de coelho, os amigos todos... Olha aquele gajo... Não. Nem por 10 euros à hora? Quanto? Quanto o quê? Eu disse primeiro. Cala lá. Estamos salvos, Paulo. O teu pai põe um anúncio. Arranja uma mulher, casam...
E adeus, pai. Pois, está-se mesmo a ver. Velho, pendura, sem dinheiro, procura mulher com as mesmas qualidades. Está-se mesmo a ver que vai resultar. Sim, senhora querida, boa ideia. Ah, o teu pai não está assim tão estragado quanto isso. Ah, pois não, não está. Olha, já sei, já sei. Em vez de pormos procura mulher com as mesmas qualidades, pomos procura mulher miúpe e marcamos um encontro entre os dois numa noite de nevoeiro cerrado. Nem percebo para que é que a gente está aqui com esta conversa, querida. Ele nunca vai pôr um anúncio desses. Então, não põe ele, pomos nós. Fazemos o anúncio por ele e depois logo se vê. O que é que achas? Uhum. Então, chega para lá. Bem, senta. Então vamos lá saber quais são as facetas positivas do teu pai. Já sei, já sei. Ah, ele tem... Também não. Bom, ele sabe fazer o... Não, também não. Diz, Paulo, pode ser que dê. O que é que ele sabe fazer? Sabe imitar pombos. Engraçado. Imitar pombos. Eu vou pôr essa. Deixa cá ver o que é que se costuma pôr nesses anúncios. Deixa cá ver. Olha, está aqui. VV, procura JS, tem CPDP. Mas como é que quer dizer isto? Então... VV procura JS, quer dizer velho viúvo procura jovem solteira. Ah, então e o CPDP? CP é cabelo próprio. DP, dentes próprios. Vamos a isto. Vamos a isto. Ah. Então, primeiro precisamos dos dados básicos do teu pai. Sim. Baixote. Baixota? Não. É melhor não. Estatura média. Estatura? Média. Estatura média. Média. Cabelos brancos. Não. Cabelos brancos não. Cabelos grisalhos, assim à galã de cinema. À galã de cinema. Sem problemas de dinheiro. Então, sem dinheiro, sem problemas. Está certo. Cabelo grisalho. É. E mais? Ok. Deixa lá ver o que é que nós já temos. Portanto, imitador de pombos, estatura média, cabelos grisalhos à galã de cinema, sem problemas de dinheiro. O que é que havemos de pôr mais? Bem disposto? Ah, oh, Luísa, tu achas que o meu pai é bem disposto, Luísa? Então e que tal digno? Digno? Digno... parece muito bem. Gosto. Põe. Vocês sabem uma coisa? Não. Arranjo emprego para os dias de Páscoa. A fazer o quê? A fazer de coelho de Páscoa. Risco ao digno. Ah, ai, não, filha, que horror. Assim não conseguimos ninguém. Não, assim não vamos lá. Tá, conhecemos tudo de outra vez. Vá lá. Caneta. Deixa ver. É feio? Não muito. Então, atraente. Cabelo? Branco. Grisalho, atraente. Tem algum passatempo? Beber e jogar às cartas. Ah. Conhecedor de vinhos. Boa vida social. Grisalho, atraente. Bem, com essas qualidades vou eu responder ao anúncio. Aqui uma questão de formulação. E como é que isso funciona? É simples. Então, nós atribuímos-lhe um número, não é? Depois as senhoras respondem para esse número e nós mandamos as cartas para ele. Camilo, obrigado. Vamos lá ver como é que ficas, pá. Meu Deus, vocês reproduzem-se como coelhos. Tem paciência, pá. Eu não sirvo para estas coisas, eu vou-me embora. O que é que tu és? Não me agarres para o pompom. Oh, Camilo. Que é? Tu pensa no dinheiro, tu não me abandones, pá. Não custa nada, isto são só dois dias, pá. Vá lá, Camilo, não desanimes. Vais ver que ainda te aproveitam para a coelhinha do Playboy. Coelhinha do Playboy? O que é que tu achou que sou, pá? Olha, Playboy é o cu da tua tia. Calma, pá. Oh, Camilo, entra-me. São só dois dias, é só distribuir uns folhetos, uns ovinhos, não custa nada, pá. Olha assim, diz lá outra vez quanto é que eu vou ganhar, né? 10 euros a hora. 10 euros a hora? Dá cá a patinha. Vamos aí.
Paulo. Estou com tanta pena do teu pai estar a trabalhar num domingo de Páscoa. Sabes o que é que te espera enquanto ele estiver fora? Não, o quê? Vais ter que satisfazer as minhas vontades mais perversas durante todo o dia. Que maravilha! Está a tocar. Estou? Sou eu, Teresa. O número 52 recebeu 6 cartas. É sério? Paulo, Paulo, o teu pai recebeu 6 cartas. Posso mandá-las? Não, não, ele ainda não sabe. Ah, então é uma surpresa. Um momentinho, Teresa. Paulo, 6 cartas. Tu achas que o teu pai vai gostar? 6 velhas feias? Eu penso que não. Se quiser eu abro, você escolhe uma. Não sei. Paulo, tu achas certo fazermos isto a uma pobre mulher idosa só para nos vermos livre dele? Sem dúvida. Eu não quero isso na minha consciência. Mas que coisa, eu trato disso. Está bem. Tu não tens consciência? Exatamente, eu trato tudo. Agora vais ter que falar com ele. Eu? Mas a ideia foi tua e... Oh, Luísa, desculpa lá, mas eu nem sequer... Caneta. Vais mandar esta. Mandas um ramo de flores e um convite para jantar no Jardim das Delícias. Ai, não, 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 não. Espera aí. Almoço. Antes um almoço. Reservas uma mesa para 2 pessoas e um almoço para o dia de Páscoa. Em nome de 52. 52 apenas. Parece que eu não tenho mais nada que fazer, não é? Ah, é verdade. E falta ainda uma coisa. Traz-me a pasta com o número da primavera, sim? Luís, é hoje que ele tem o almoço, não é? É. Já devias ter falado com ele, hoje é domingo de Páscoa. Eu? Não, desculpa, tu é que devias ter falado com ele, Luísa. Ele é teu pai. Ah, mas tu é que tiveste a ideia. Já sei, já sei. Olha, não lhe dizemos nada, ficamos assim. Ah, e deixamos a senhora pendurada no restaurante à espera do senhor número 52. Senhor quem? 52, é o número do anúncio. Luísa, e se ele recusar, Luísa? Ele não vai recusar se tu pagares. Tens... Oh, Paulo, pode dar certo. Imagina que é uma viúva rica e que até gosta de velhos penduras. A gente nunca se vai ver livre dele. Oh, querida, claro que vamos, querida, claro que vamos. Eu vou obrigá-lo a ir. Fica descansada porque eu vou obrigá-lo a ir. Já cá estou. Eu vou-lhe explicar tudo. Eu vou-lhe dizer que é para o bem dele, não é? É isso, é para o bem dele. Olha lá, fala, é uma coisa que eu estou a dizer. Eu estou farto de crianças. Ainda bem que só tenho a ti. As crianças não respeitam nada. As crianças... Deixa-me tirar esta cidade, já não consigo falar. As crianças não respeitam animais, não respeitam coisa nenhuma. Imagina tu, meu filho, que as crianças saltavam para cima das orelhas, puxavam-me o rabo, obrigaram-me a comer 1 quilo de cenouras. Cenouras! Pai, eu tenho uma coisa para te dizer, pai. Senta-te, pai. Estás como sentes? Sim, pai. Eu não te vou mentir, pai. Eu não te vou mentir. Eu vou diretamente ao assunto. Eu não sou pessoa para estar aqui com rodeios, pai. Fala. Como é que foi o teu dia, pai? Péssimo, coisa horrorosa. Não querias saber, meu filho, que eu sofria. Olha lá uma coisa que eu estou a dizer. Sim, pai. O que é que tu tens preparado para o almoço de Páscoa? Uma coisa extraordinária, pai. O melhor almoço que tu já tiveste. Podes escolher aquilo que tu quiseres. Sim, entradas, peixe, bife de bife. Aquilo que tu quiseres, pai, é isso. E sabes porquê? Porque tu vais almoçar ao Jardim das Delícias, pai. Vamos lá ver aqui uma coisa. Sim. Vamos lá ver aqui uma coisa. Sim. Afinal, o que é que se passa cá em casa? Bom, é que lê isto, pai. Onde é que é? Ah, aqui, sim, já estou a ver. Agricultor viúvo procura vaca. Procura senhora com pastagem de vacas.
mandar as fotografias de vacas. Opa, não é esse, não é esse. É aqui mais abaixo, aqui, este. Este aqui, é esse. Está aqui, está aqui. É. Ora, conhecedor de vinhos, com quem? Ah, bom. Com, bom, convívio social, atraente e grisalho. CP, DP, M, D, P, I, D, A. És tu? Eu? És tu, pai. Eu e a Luísa pusemos esse anúncio para ti, pai. O quê? Nos anúncios classificados? É. E responderam muitas mulheres. Nós escolhemos a melhor e é com ela que vai almoçar agora mesmo. Mas então vocês obrigam-me agora a ir almoçar com uma pessoa que eu não... Como é que ela é? É boa zona? Muito, pai. Muitíssimo. É. E tem, tem um cabelo bonito. É. E que cor é o cabelo? Loiro. Não é castanhado. Assim, um ruivo escuro, pai. E como é que ela se chama? Chama-se... Olha, foi a minha chefe de redação que tratou de tudo. Não vou. Oh, pai. Já disse que não vou. É mais um truque para vocês se livrarem de mim. Não vou. Bom, oh pai, quer dizer, eu... O que é? Não vou, já disse. Eu agora não vou agora almoçar com uma coelha. Ou com uma coelha. Com uma mulher. Que eu nunca vi mais gorda na minha vida. Não vou. Esqueçam. Ah. Eu pago. Eu vou agora almoçar com uma mulher que eu nunca conheci na minha vida. E nem penses numa coisa... De... O que é que tu disseste? O Paulo paga. É, pai, eu pago o almoço, pago. É. Com vinho incluído? É, vinho incluído. Café e brandy e táxi de volta? Bom, aí já temos nós que... Sim, dá cá sim, a tua sim, carteira. Serva-se à vontade. Espera, Luísa. É uma coisa, e a que horas é o almoço? À uma. E se não estás lá daqui a 10 minutos, eu não pago almoço coisíssima nenhuma. Não podes ir assim vestido, pai. Eu sei, meu filho, que eu sei que não posso ir assim. Olha, vou ao bar a mudar de roupa. É lá que eu tenho o meu melhor fato, estás a perceber? Não se atrase. E, pelo simples, não vou levar o dinheirinho todo. Não. Espera lá, pai, espera lá. Tem calma. Mais vale levar o dinheirinho todo do que faltar, compreendes? Olha, vou mais depressa que nem um coelho. Pai, espera lá. Chega, Luísa, larga-me, Luísa. Pai. Ásida. Três valetes. Ganhei. Olha. Vem aí o outro coelhinho. Aperta aí a patinha, filho. Patinho. Não quero que há brincadeiras ao visto. Vocês sabem onde é que eu vou hoje? Vou almoçar ao Jardim das Delícias. Ao Jardim das Delícias? Porquê? Não, isso agora é muito complicado. Depois eu explico mais tarde, compreende-se? Agora vou mudar de roupa. Não podes. Está fechada a chave e o Soares não está cá. Fechada a chave? Sim, agora. O Soares foi... Passar a Páscoa fora com a família e não volta hoje. Mas eu tenho agora. Eu tenho as chaves. Então como é que eu vou mudar de roupa agora? Sim. Tu não tens as chaves. Estou feito. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Eu tenho um encontro marcado com uma senhora. Aqui? Duvido muito. É que eu nem sempre ando assim vestido, não é? Não. Só um momento. Com certeza. O senhor, por acaso, não é o misterioso 52? Sou. Sou, sim, senhor. A senhora já chegou? Já chegou, mas eu não posso deixar entrar assim vestido dessa maneira. Não estou a compreender. Nós aqui temos que usar... O que é isso? E é obrigatório o uso da gaita. Agora, cá está. Com certeza. Compreendo, temos uma reputação. Mas... Eu compreendo perfeitamente, meu caro amigo. Faça o favor de me acompanhar. Com certeza. Mas... Deixa lá que eu não passo pela cozinha, senão... Só um coelho de gravata. Um ovinho da Páscoa. Posso estar aqui? Obrigado. Boa tarde, está tudo bem? Está bom. O ovinho da Páscoa não se importa, mas não se estou ligado. É estranho um coelho estar a pôr ovos. Vai um ovinho da Páscoa, minha senhora. Guardo para pôr na mesinha de cabeceira. Olá. Ei, depois é que é comer. Ovinho da Páscoa para completar a comidazinha, a refeiçãozinha, dá-me licença. Está bem? Com licença. Bom apetite. Bom apetite. Bom apetite. Faz favor. Deseja tomar algum aperitivo? Muito prazer, meu caro amigo, muito prazer. Eu peço imensa desculpa de chegar atrasado, minha senhora. Não! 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 Ai,
Ai, ai, ai, querida, querida. Ridículo, completamente ridículo. Foi rápido, pai. Rápido, foi mais rápido que nem um coelho. Vai ser tão bom, não foi? Ah. Mas diz lá como é que correu. Pessimamente, pessimamente. Olha, se há pessoas com quem não quer almoçar, é com ela. Pai, dá a ideia de ser uma pessoa diferente no anúncio, senão nunca tinha respondido. Paulo, toma lá a tua carteira. Atraente, grisalho, bom convívio social, é? Desculpa estar à procura, desculpa estar a ver que eu não tirei nada. Pois não. Não tirou, mas pôs. Pôs o quê? O que é isto? Isto não é meu. Paulo? O que é isso? Mas isso não é meu, querida. Pai! Vai chamar pai a outro. Eu agora sou coelho. Coelho. E os coelhos não precisam nada disso, senão não tinham filhos. Deu partida quando explico. Mas que grande cena. Thank you.